Meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje: top três ações do setor bancário para você investir hoje. Setor perene, setor que paga bons dividendos, setor que todo mundo, na minha opinião, tem que ter na carteira. Renazinho, bancário é um setor que tem que ter na carteira ou não? É setor que todo mundo usa. É proteção. É proteção, é aquela, é aquela ação que fica na carteira ali segurando. Gente. Quem não tem banco é louco, na minha opinião. Quem não tem banco na carteira é louco. E a gente trouxe aqui top três ações para você investir. Vamos falar um pouquinho, em vez de você ficar criatura dando dinheiro para o banco, pagando só pro banco juros, aproveita para você ganhar dinheiro, para você ganhar parte do lucro desses bancos no seu bolso. E se eles pudessem te enriquecer ao longo dos anos, você pode ficar rico investindo em banco. É a verdade. Eu escolhi aqui três ações que é para casar. Casar, aquela ação que você fala, essa aqui é boa, eu vou, né, eu vou investir com tranquilidade por muitos anos. Vamos lá, pessoal. Primeiro banco, gosto, tenho carteira. É um banco que, para mim, tá barato, que é o Banco ABC. Pessoal, banco múltiplo, faz diversas operações. Olha lá, vamos falar um pouquinho do Banco ABC. É um banco múltiplo, ou seja, faz diversas operações de outras instituições financeiras e oferece vários tipos de serviços. Tanto para pessoa física quanto para empresas de médio e grande porte. O foco é oferecer produtos e serviços para o crescimento de empresas, mas está habilitado a operar cinco carteiras: comercial, investimentos, financeira, crédito imobiliário e câmbio. Vamos dar uma olhada em alguns indicadores aqui do Banco ABC. Olha a cotação: R$ centavos. Variou para cima nos últimos 12 meses, 44,06%. PL excelente, demoraria aproximadamente 6 anos e 75 para você ter o seu dinheiro de volta no bolso, investindo no Banco ABC, olha lá o que eu falei, tá barato, PVP abaixo de 1, está ali 0,93, 7% de desconto, e entregou dividendo, ai que maravilha, dividendo de 6,84% no bolso nos últimos 12 meses. Vamos dar uma olhada aqui em alguns indicadores, olha lá, margem líquida acima de 10%, 14,88%. A gente vê aqui crescimento de receita nos últimos cinco anos, 15,41%. Muito me interessa o banco ter dinheiro, receita crescente. O ROI da empresa acima de 10, 13,79%, que ele de fato devolve, né? Os acionistas investem, querem dinheiro também. Acima de 10% o retorno. Se você ver aqui o checklist, está aí, ferramenta do investidor 10, do investidor buy and hold. Olha o que a gente vê, nota 9 de 10 excelente nota para o Banco ABC e a gente vê o histórico de dividendos aí nos últimos cinco anos, 5,53% médio e o atual 6,84%, a gente vê aqui, né, nos últimos cinco anos o lucro sobe e a gente vê aqui também uh, o dividend yield ali, constante, entrega, bonitinho, nos últimos cinco anos, volta para mim. Agora vamos falar, o segundo banco é um banco que é grande, é um gigante do setor. É o Banco do Brasil. Pessoal, tem dedo do Estado? Tem. Para mim, interfere. Eu vendi agora com a mudança de governo? Não. Porque eu acho esse banco um banco consolidado. Aliás, que vem apresentando excelentes resultados. Então, pessoal, tem mais de 870 mil acionistas. É um banco gigantesco. E a gente vê, recentemente, desdobrou as ações, né? Teve muita gente que falou disso, visando, entre outras coisas, aumentar a base. Porque quando você desdobra são Carol, mas eu perdi minhas ações. Não, criatura. Desdobrou para outras pessoas também comprarem, o banco não é bobo. Tá certo? E passar a ser negociadas com valor mais acessível, sem dúvida. Vamos dar uma olhada nos indicadores do Banco do Brasil. Olha lá, a cotação hoje R$ 27,55. Variando para cima, 39,32%. PL excelente, em 4,93%. PVP mostrando um desconto por esse indicador em 0,93%. Dividendinho de 8,39% entregue aí nos últimos 12 anos. Olha lá, Renan, olha isso aqui, redondão da cotação do Banco do Brasil. Se você tivesse investido R$ reais há 5 anos, hoje você teria R$ 1.551. E a gente vê aqui os indicadores, olha lá, margem líquida acima de 10%, 12,05%. A gente vê o ROI da empresa. Em 18,91%, acima de 10%. A gente vê o crescimento de receita, 15,62%. E a dívida desse banco equilibrada. Olha lá, tem caixa. Liquidez corrente acima de 1. Ou seja, tem caixa para honrar as dívidas de curto prazo, que é importante numa empresa. Está em 2,26%. Nota 9, aqui, o checklist do investidor Buy and Hold. Excelente, vai bonitinho aqui. A nota do Banco do Brasil. E olha lá, a gente vê aqui: dividend yield médio em cinco anos, 7,32%, e o atual, 8,39%. A gente vê aqui um gráfico também: olha lá, né? O lucro líquido vem subindo, e o dividend yield aqui ele cai em 2020, com a pandemia, mas já vai voltando ao normal nos últimos 12 meses volta para cá. Banco estatal, como é o Banco do Brasil, sempre vem com desconto ali no PVP. Porque ah, tá mais barato, do que tem dedo do Estado e muito investidor olha isso. Agora, eu gosto do Banco do Brasil. Aliás, é uma das maiores posições da minha carteira. Quando veio a o novo presidente com a turma, né? Todo mundo perguntou: "Você vai vender, não vai?" Eu não quis vender o Banco do Brasil, tá certo? Tô eu, teve dedo ali, a gente sabe, mas eu não vendi. E eu quero saber o seguinte, você aí investe no Banco do Brasil? O que, que você acha? Comenta aqui embaixo comigo. Você investe no Banco do Brasil? Quero saber a sua resposta. E o terceiro banco que nós vamos falar aqui, é óbvio que é o gigante Itaú. Mas eu invisto no Itaú através da Itaúsa, porque a Itaúsa é um guarda-chuva, é uma holding, e que controla uma boa parte, a maioria aí do Banco Itaú. Então, entre aspas, eu estou ali. Investindo no Banco Itaú, tá certo? É o maior banco, a gente sabe, ali, privado da América Latina. E aí a gente sabe que a Itaúsa, como eu falei, é um guarda-chuva, é uma holding que investe em outros setores. Então ela tem lá, investe em calçado, ela investe na CC rodovias, ela investe em saneamento básico, ela investe em gás, né? ela investe em saneamento, ou seja, é uma empresa, aquisições da Itaúsa, então ela está fazendo aquisições, investiu. E agora, provavelmente, que o pessoal pergunta, né? A Itaúsa vai, vai pagar dividendo de novo, na minha opinião, porque ah, tá pingando, vou vender. Vende para mim. Pronto, Renan. Vende Mais fácil. Vende pra mim. Isso. Porque é óbvio que a Itaúsa é uma baita empresa, é óbvio que ela vai continuar. É óbvio que ela é sólida. E é óbvio que daqui a pouco ela vai pagar dividendo. Ela tá ali com o dinheiro dela fazendo investimento. Eu gosto da Itaúsa, foi a primeira ação na minha carteira. Vamos dar uma olhada nos indicadores da Itaúsa? Olha lá na data de hoje, a cotação R$ 9,69. A gente vê aqui variando para cima nos últimos 12 meses: 26,97%. PL em 7,43%, excelente PL. PVP 1,21%, está excelente esse PVP. dividendo de entregue 9,06% nos últimos 12 meses, olha lá com os indicadores. A margem líquida 182%, aproximadamente, excelente margem líquida. A empresa redondinha em dívida. Olha o ROI, acima de 10%, dá retorno para os acionistas, 16,23%. Olha a liquidez corrente, o dinheiro que a empresa tem para honrar as dívidas de curto prazo, acima de 1, em 2,64%. E a nota que Deita usa, 8 de 10%, passa tranquilamente. Para mim é uma baita empresa. Dá uma olhada aqui nos dividendos, olha aí na tela, menino que aí põe para nós, dividendo de atual 9,06%, e o médio nos 5 anos, 6, 72% atual já vem subindo. Olha lá, Itaúsa já respondendo aqui, ó. Vendeu uma parte da XP, bem vendida lá. E tá botando, vai botar no, no bolso aí dos, dos acionistas. E aqui a gente vê, uh, nesse outro gráfico, o dividend mantendo constante, o lucro líquido também sobe constante. Quer dizer, uma baita empresa. Volta para cá, pessoal. Esses três bancos eu adoro, tenho carteira, não é recomendação de compra. Eu trago aqui um estudo para você, tá certo? Carteira individual, mas eu penso no longo prazo, eu não sou investidora de ficar rodando carteira. Eu tenho estratégia e esses bancos eu pretendo casar com eles. Se tem alguém que eu amo são é a bolsa de valores. Eu tô namorando, viu, Renan? A bolsa de valores. Tá, você está é sabendo. Isso aí neném, não é é um casamento. É um casamento. <laughs> um casamento de, de, de certeza que vai dar certo. Tá legal, turma? E eu vou deixar para você um presente, né? Que está aqui embaixo, na descrição. As melhores ações pagadoras de dividendos para 2024. Ganhar dinheiro, ganhar lucro no teu bolso. Quais serão essas três melhores ações pagadoras de dividendos para 2024? Quer saber? Tá completo. Os analistas fizeram e é gratuito, viu, criatura? Sem me enrolar, clica aqui. Tá aqui o link na descrição do vídeo. Certo, meus amores? Um beijo para você. Eu sempre falo: vou ao Brasil, que investe futuro, agradece. Até o